Seja muito bem-vindo. No programa de hoje, nós vamos conhecer um pouco mais sobre a engenharia agrícola e ambiental. As principais atividades desenvolvidas por esse engenheiro incluem o diagnóstico, planejamento e avaliação dos impactos causados na natureza e na sociedade pelos sistemas de irrigação e drenagem nas construções rurais. Esse profissional atua também no controle da poluição, na conservação e no monitoramento de medidas para minimizar os riscos de poluição no meio ambiente. Ficou interessado para esse curso? Então fique com a gente e conheça mais sobre engenharia agrícola e ambiental a partir de agora no Quero Ser. Iniciou junto com a Univasf em 2004, então desde 2004 a gente tem o curso de Engenharia Agrícola e Ambiental. Tem, nesse caso, são mais de 10 anos de curso, né? Que são 10 semestres, são 5 anos de curso. A gente divide mais em básico e específico, que é mais a parte profissional. Então, nos 3 primeiros semestres, a maioria das disciplinas são do ciclo básico, quase todas comuns à engenharia, às engenharias, e a parte mais específica que vai a partir do terceiro, quarto semestre. Então, e prática e teórica depende de cada curso, cada disciplina. Principalmente as específicas ou as profissionais têm bastante aula prática, que é muitas vezes dividida na metade ou um pouco mais do que isso. São aulas bem expositivas, participativas. Eu tento atrair a atenção dos alunos com exemplos, analogias bem da realidade, né, bem práticas. E as aulas práticas é onde os alunos colocam a mão na massa para experimentar, para testar, realizar os experimentos e aprender. As entradas, a gente tem uma entrada por ano, sempre no meio do ano. Entra pelo SISU, normal. Mas é uma entrada por ano e a saída também é uma vez por ano, junto com as outras engenharias. No meu caso, felizmente, eu tenho uma boa relação com os alunos. Sempre, eu me considero um eterno estudante, na realidade. Estou sempre aprendendo com eles e essa troca é muito salutar. Nós temos laboratórios de uso comum, que são os de física, química, e tem os laboratórios da parte específica, laboratório de geoprocessamento, de eletrotécnica e eletrificação rural, laboratório de drenagem, hidráulica, irrigação. Temos uma área experimental no campo aqui. A primeira coisa, ele tem que ter um senso do que está acontecendo ao seu redor. Esse é o principal ponto. Os riscos ao ambiente que são ocasionados pelos processos agrícolas e, de certa forma, a própria ocupação do ambiente pelo homem. Ele tem que ser um profissional que tenha essa capacidade de diferenciar o que acontece nos processos produtivos, agrícolas, e o risco que isso traz para o ambiente. O que me atraiu foi a ideia de poder manejar com os recursos naturais, entre eles a água, e essa relação com o setor rural. Isso foi realmente o que me focou. Nós temos um estágio obrigatório que o aluno tem que fazer. Depois perto do final do curso, ele começa a fazer o estágio, ele tem que fazer o estágio obrigatório, conta a carga horária para a finalização do curso. Mas antes disso, ele pode fazer o estágio não obrigatório. Então, o estágio não obrigatório é de iniciativa do próprio aluno. A gente tem alguns contatos, ele tem um setor e dois professores que lidam só com a parte de estágio, junto, que auxiliam o pessoal
a Pró-Reitoria de Extensão. É, os nossos alunos eles sentem muita dificuldade nas disciplinas do curso básico, né? Principalmente cálculo, né? Matemática, física, química. Então, e a dica é estudar, estudar e estudar. É, eu me envolvi em alguns laboratórios, entendeu? E como o meu interesse é a água, eu estou procurando, porque estou começando agora, os projetos, que aqui na faculdade temos projetos de pesquisa nessa área hídrica, e é isso que eu estou pendendo, ainda está no começo, mas estou trabalhando para isso. O engenheiro agrícola, ele aprende processo, os processos que envolvem o setor agrícola, desde a produção, na parte produtiva, na parte de colheita e na parte de pós-colheita. Então, todos os processos que envolvem, ele pode atuar, desde a parte de mecanização, irrigação, trato com as culturas. A área, o campo em si, quando eles estão num laboratório, quando eles estão numa empresa, quando eles estão numa área produtiva, realmente é onde a gente percebe a paixão do estudante pela área. Parte de colheita, pós-colheita de fruto, acompanhamento desses produtos. Na parte de gestão ambiental, na área agrícola também, uma vez que ele tem uma base da parte ambiental também. Então, tem uma atuação bastante ampla, sempre voltado à parte de construções rurais e ambiência na área agrícola, na parte animal. Então, tem um curso bastante, bastante amplo, com um mercado de trabalho bem amplo em vários setores da agrícola. A gente vai tirar mais algumas dúvidas sobre o curso de Engenharia Agrícola e Ambiental agora aqui no estúdio com o coordenador do colegiado do curso de Engenharia Agrícola e Ambiental da Univasf, Clóvis Ramos, o engenheiro agrícola e ambiental formado aqui pela Universidade, Isaac Damasceno, e o Daniel Carvalho, que já também vai ser um engenheiro agrícola e ambiental. Professor, para começo de conversa, quais as diferenças entre o curso de Engenharia Agrícola e Ambiental, o curso de Agronomia e o curso de Engenharia Ambiental? É tudo a mesma coisa ou como é que é? Não, a gente tem algumas diferenças básicas. Quando a gente fala em Engenharia Agrícola e Agronomia, na Engenharia Agrícola a gente está mais voltado para a parte de processo, com mecanização, irrigação, construções rurais, eletrificação rural. Então, na parte mais de engenharia, a gente vai lidar com a área, com os processos e mecanismos que precisa de intervenção ou algum tipo de construção. Na agronomia, você lida mais basicamente com a planta. Então, aquela relação entre o que a planta necessita, a relação da planta com o solo, a relação da planta com a água. Então, quais as necessidades da planta com relação à doença ou nutrição, essa é mais voltada para a agronomia. Então, a agronomia é mais voltada hoje, as matrizes curriculares da agronomia estão mais voltadas para a planta, mais fixa a planta, o que é a necessidade da planta e produção, e a engenharia agrícola mais voltada para a parte de engenharia, que é que durante o processo de produção, ou algum processo depois da produção, o que é que precisa de intervenção do engenheiro. E na engenharia agrícola ambiental, o que é que o foco? A engenharia ambiental, ela vai se preocupar com mitigação de processo poluente ou intervenção em algum processo que tenha poluição ou previsão de como é que vai ser o impacto ambiental de uma determinada ação humana. Então, o engenheiro ambiental pode atuar em qualquer área, dependendo da sua especialização, seja na indústria, seja na cidade, seja nas intervenções, nas atuações humanas dentro da cidade, seja no campo, seja na natureza, ou algum parque ecológico, alguma coisa desse tipo. E o engenheiro agrícola ambiental está mais voltado para a mitigação e para os processos poluentes na área agrícola.
Então, qual o processo agrícola que vai causar algum impacto? Que tipo de impacto? Como é que a gente pode mitigar algum impacto ambiental ou algum poluente? Os recém-chegados à universidade, os calouros, eles entram com essa confusão, geralmente, no curso? Sim, sim. Geralmente o pessoal, por conta do nome ambiental e por conta do quadro que a gente vive hoje, então o pessoal foca no nome ambiental e esquece da agrícola. Então que o nosso egresso tem uma formação de engenheiro agrícola ambiental, é um engenheiro agrícola que também atua na área ambiental no setor agrícola, em alguns processos do setor agrícola. Isaac, o que te fez cursar essa graduação? Pois, na verdade, foi um pouco por causa dessa confusão que o professor falou. Eu fiz curso técnico agropecuário que hoje é o IF Bahia, lá em Seu do Bonfim. E eu quis seguir a mesma linha, né, nessa parte de agronomia e essas coisas. Aí eu procurei o curso de agronomia, na época tinha agronomia na UNEB em Juazeiro e tinha engenharia agrícola e ambiental aqui na Univas, no caso da UNEB de Juazeiro, tinha agronomia. E eu fiquei na dúvida entre as duas, mas eu digo, não, lá eu vou para a Univas, porque tem além da agronomia, eu vou ter a engenharia ambiental. Eu fiquei na dúvida, eu vou ter um bônus, né? Ou seja, eu fui enganado com o processo, por isso que é bom realmente essas elucidações de dúvidas, porque a pessoa já vai focada. Mas, graças a Deus, que eu tive uma boa surpresa, que quando eu entrei, na verdade, eu me identifiquei mais com a parte de engenharia, como o professor mesmo explicou aqui, essa parte dos processos, do que propriamente essa parte de produção da agronomia. Eu acho que eu acertei sem querer acertar. Eu entrei no curso e me dei bem. Graças a Deus, gostei do curso, gosto justamente dessa parte, da parte de engenharia rural mesmo. E foi por isso a escolha do curso. Daniel, engenharia agrícola ambiental sempre foi a sua primeira opção e hoje já em fase de conclusão do curso. Valeu a pena ter se dedicado a essa área? Até então, também sofri desse mesmo problema de ter a confusão em relação a qual curso seria, se agrícola ou se ambiental, bem como meus outros colegas. Mas o curso de engenharia agrícola ambiental nunca foi meu foco inicial de cursar. Mas a partir do momento que eu cursei, foquei mais na área agrícola, soube diferenciar através dos professores que o curso é voltado mais à área agrícola e a parte ambiental é voltada só mais à atuação de mitigação de problemas ambientais na área agrícola. E a partir daí consegui me adaptar muito bem ao curso, gostei do curso e me dediquei totalmente ao curso. E hoje sou feliz em estar conseguindo terminar em fase de conclusão do curso de Engenharia Agrícola e Ambiental. Só esclarecendo para o pessoal de casa, Engenharia Agrícola e Ambiental é diferente de Agronomia e diferente de Engenharia Ambiental, para que ninguém mais sofra desse engano. Professor, hoje vamos falar um pouco sobre mercado de trabalho. Tem oferta de emprego nessa área aqui no Vale do São Francisco? O Vale do São Francisco conhece pouco o engenheiro agrícola e o engenheiro agrícola ambiental muito, muito menos, que é um profissional necessário na área de mecanização. Quando a gente fala em fruticultura, hoje mecanização na nossa fruticultura ainda é muito pequena. A gente tem muito o que crescer na área de mecanização agrícola no setor de fruticultura, que é o nosso grande carro-chefe. Na parte de engenharia de água e solo, irrigação, gestão de recursos hídricos, o engenheiro agrícola atua nessa área e tem muito o que fazer ainda na nossa região. E não é principalmente gestão de recursos hídricos e manejo de água e solo, não é uma atividade que esporádica e momentânea, é uma atividade para a nossa região que vai ser sempre demandada. Então, é uma área sempre demandada. A área de construções rurais e ambiência, que é pouco conhecida para a nossa região. Então, vai de construções rurais, desde construções rurais para animais, voltada para os animais, com a parte de construção rural voltada para processo agrícola, como o de processamento e pós-colheita de fruta. Eu tenho que ter um ambiente favorável à fruta e ao trabalhador, então existem alguns trabalhos nessa área. A parte de processamento de fruta, processamento, armazenamento de fruta, então é um mercado interessante.
desde a parte de qualidade até a parte do processo mesmo, desde a colheita até o armazenamento a frio e transporte dessa fruta. Então, o engenheiro agrícola tem como atuar nessa área. Então, tem muito o que fazer. Quando a gente fala na área ambiental, desde o planejamento do impacto ambiental de determinada atividade agrícola, como vai ser, qual a mitigação do que você tem para evitar a poluição do ambiente, quais os processos que eu tenho que fazer para diminuir esse impacto, como desde uma adubação até o rejeito de uma atividade agrícola, para onde é que vai? Eu não posso jogar direto na natureza ou no recurso hídrico. Tem que fazer algum processo de tratamento naquele material. Então, grandes empresas precisam de avaliação de impacto ambiental da sua atividade. E quem, o engenheiro agrícola e ambiental, faz esse trabalho? O campo é bem, bem amplo para engenheiro agrícola e ambiental. Agora, vou saber do Isaac. Foi fácil conseguir uma vaga nessa área? E quanto tempo você já está atuando? Eu estou na Codevasf desde 2011. E até usando assim essa questão que o professor falou com relação ao mercado de trabalho, realmente um dos problemas da engenharia agrícola aqui é justamente esse conhecimento da função de engenharia agrícola. Eu lembro que quando eu entrei na Codevasf tinha até essa confusão. Me colocava com atribuições às vezes que eu nem sabia que era da agronomia, e atribuições que eu tinha, o pessoal dizia, não dá para fazer. Ou seja, justamente por falta desse conhecimento. Por exemplo, no perímetro irrigado, que é talvez o carro-chefe da nossa região, fazendo uma comparação entre agronomia e engenharia agrícola, onde é que dá para entrar cada um dos profissionais. Por exemplo, quando a gente fala de lotes, que é a parcela que a gente fala, né, a parcela irrigável, com certeza dentro da parcela, a chance maior de emprego é do agrônomo, que é quem vai saber fazer toda a parte de produção. Mas já saindo da parcela, quando você trata desde estudos mais macro, como dimensionamento de adutoras, estudos de solo, essa parte de estações de bombeamento, essa parte de dimensionamento de máquinas, tudo isso aí o engenheiro agrícola ele pode atuar. E tem muito profissional nessa área, engenheiros agrícolas que trabalham muito nessa área. Assim, falta até mesmo muitas vezes assim, o profissional se enquadrar e a gente fazer essa divulgação como está sendo feita aqui. É muito bom essa oportunidade que a gente está tendo de colocar a nossa experiência para o público, né? Principalmente para os novos alunos que estão pensando em ingressar no curso de engenharia agrícola, facilita muito. Com relação ao que você perguntou do meu mercado de trabalho, como eu disse, eu fiquei um tempo aqui na Univasf, né? Dei aula por quase um ano e depois fui convocado no concurso da Univasf, da Codevasf. Aí eu entrei, mas antes eu estava até fazendo alguns trabalhos já por fora também, já nessa área, mais dimensionamento de adutoras, estudo de solo, mais voltado para a área de engenharia agrícola. Então, pelo que eu entendi, você falou, a confusão não está só no estudante que está prestando o vestibular ou o Enem para o curso de engenharia ambiental, também nas empresas também faz essa confusão entre essas três áreas. Não, todo lugar que você chega, o pessoal lhe trata como agrônomo, ou o agrônomo pensa que é tudo a mesma coisa. Isso dificulta às vezes, porque o agrônomo é uma profissão muito conhecida, né? Seja veterinária, zootecnia, engenharia agrícola, todas elas saem da agronomia. Então a gente sabe que é uma profissão mais conhecida, muito antiga. Já a engenharia agrícola, já como é uma profissão mais nova, a gente precisa divulgar essa diferença, né? Que é basicamente, em outras palavras, para o pessoal que está entrando, é um engenheiro civil, elétrico, eletricista, né? Se chama um engenheiro elétrico, de engenheiro elétrico, eles ficam chateados. Engenheiro eletricista, engenheiro mecânico da área rural, engenheiro de água e solo, né? Ou seja, voltado para a área rural, e um engenheiro ambiental também. Ou seja, justamente o nosso curso tem esse foco também. Ou seja, é um engenheiro ambiental focado na área rural. Daniel, dentro dessas áreas que o Isaac e o professor já explanaram, você já escolheu qual área que você pretende atuar? Eu tenho aquelas que eu mais me identifico, como por exemplo a parte de mecanização. Mas como meus futuros colegas salientaram, o curso de engenharia agrícola é muito amplo. E às vezes, ou seja, necessita de uma especialização em determinada área. Aqui, na própria Univasf, a gente tem um mestrado em engenharia agrícola com duas linhas de pesquisa, tanto em engenharia de água e solo, como também em ambiência. Eu, por exemplo, estarei prestando, como eu já estou concluindo agora o curso, em abril, a mesma época que vai iniciar o mestrado, eu já estarei tentando ingressar no mestrado de engenharia agrícola, na linha de pesquisa de engenharia de água e solo. Mas também tive experiências em estágio durante a faculdade
que também me levaram a algumas linhas de pesquisa, inclusive na área de gestão de pessoas na parte agrícola, que a gente, como engenheiro, também é capaz de fazer isso. Saber coordenar a mão de obra, bem como coordenar processos dentro do processo agrícola. E o curso de engenharia agrícola surgiu exatamente no Vale para suprir uma necessidade que tinha aqui na região, que é exatamente otimizar a eficiência da produção agrícola, que é o polo da região, que é a agropecuária. Uma dica para os colegas que estão entrando agora no curso de Engenharia Agrícola e Ambiental. Quais são as principais dificuldades que você sentiu no seu começo e como é que você fez para driblar essas situações? Por tratar de um curso de engenharia, como qualquer outra engenharia, a gente tem um ciclo básico. O ciclo básico se resume em disciplinas bastante difíceis, com até taxa de reprovação alta. A principal dica que eu dou aos meus futuros colegas... O ciclo básico, para a gente entender, é aquele cálculo. Cálculo, física, o que espanta muita química, gente das engenharias, são os famosos cálculos. Sim, e o curso de engenharia agrícola depende muito desse ciclo básico para você conseguir desenvolver nas áreas específicas, tendo em vista que para você projetar uma máquina, você necessita de resistência dos materiais e outras disciplinas anteriores. Se você não focar no ciclo básico, provavelmente você vai sentir dificuldade no futuro do curso. Então, se você realmente quer ser um engenheiro agrícola, focar no início do curso, tentar ao máximo aprender, ter o seu ciclo básico bem desenvolvido para, a partir daí, você conseguir se formar um grande engenheiro agrícola e com grande potencial para se inserir no mercado de trabalho. Professor, essa dificuldade nos cálculos é comum a vários estudantes de engenharia, até aqueles que desistem dessa área por ter medo justamente da questão dos cálculos. Como é que vocês trabalham isso lá no colegiado, no curso? Esse aluno já entra com essa... É um requisito ter aptidão para os cálculos ou o aluno pode desenvolver isso no decorrer do curso? Desenvolver no decorrer do curso não é fácil. O problema de cálculo não é um problema de Petrolina, nem um problema do curso de engenharia, é um problema que muito mais abrangente. Mas dentro do campo de Juazeiro, a gente conta com um laboratório do professor Fábio Henrique tem um laboratório que trabalha justamente com apoio aos alunos na área de cálculo. Então ele tem um projeto que é um projeto interessante, junto às escolas, às escolas da região, para dar uma base na área de matemática para os alunos que estão terminando no nível da escola. E esse, dentro desse projeto, ele tem também, dentro da universidade, apoio aos alunos para os cálculos. Então, o aluno que está com dificuldade com cálculo pode... ser auxiliado, ser ajudado por alguns alunos que já pagaram, que fazem curso de matemática. Agora eu queria saber dos três, o que mais encanta na profissão de engenheiro agrícola e ambiental, professor? Bom, o que mais encanta é a possibilidade de você atuar no setor agrícola, produzindo, que é a base de qualquer setor produtivo, a base de qualquer economia é a produção agrícola. Então, você conseguir intervir e conseguir pegar um processo e naquele processo tornar ele mais eficiente, mais produtivo. Então, essa trazer mais riqueza para uma determinada região, esse é o que encanta na área. Fora aquela possibilidade de você conhecer de forma muito ampla um determinado assunto. Então, você vai trabalhar com água, não dá para você conhecer só água. Você tem que conhecer um pouco da planta, um pouco do solo, um pouco do clima da região. Então, você tem que conhecer um leque de informações muito abrangente para poder conseguir atuar bem na área. Isaac. O que encanta, assim, a engenharia agrícola, como toda engenharia, no caso, para mim, é os resultados, né? Quando você pega um problema que para muitos parece insolúvel, você consegue ou não dar uma solução definitiva, ou pelo menos você consegue amenizar a situação e você conseguir conviver com aquilo, é muito bom. E fora quando você também consegue desenvolver uma região, como é o foco realmente da engenharia
aqui no Vale do São Francisco, você consegue desenvolver uma região, por exemplo, esses projetos de irrigações mesmo, que você vê todo um vale envolvido, milhões de pessoas, né? Milhares de pessoas aqui nessa nossa região. Depende do quê? Da agricultura. Você vê, tem um rio, mas já pessoas, se todos fossem plantar nas margens do São Francisco, seria limitado. Mas você vê que, por meio de processos, você constrói uma estação de bombeamento, constrói canais e direciona isso para solos com melhores qualidades. Então, isso é o que encanta, você conseguir dar um resultado para a sociedade que espera isso, né? Realmente, do engenheiro, independente dele ser agrícola, civil, mecânico ou eletricista, é isso que a sociedade espera. E isso é o que encanta, quando você consegue apresentar um resultado adequado para aqueles que dependem do engenheiro. Daniel. Todo e qualquer engenheiro surge da necessidade de suprir algo. A gente sabe que a população mundial está crescendo de forma acelerada e, para isso, precisa produzir mais alimentos. E o engenheiro agrícola é responsável exatamente por isso também. Produzir mais alimentos de forma eficiente e de forma a suprir toda a necessidade que esse crescimento populacional está acontecendo. O nosso bate-papo fica por aqui. A gente agradece a participação de todos os nossos convidados. E a você aí do outro lado da telinha, se tem habilidade e gosta dessa área ligada à agricultura e ao meio ambiente, essa engenharia pode ser uma ótima escolha. Até o próximo programa. Tchau.